Cresce, por que que o Cresce é importante para a categoria, para a nossa profissão. Trazer também hoje aqui o portal Cresce, que é um lançamento do sistema Confesse Cresce, onde os corretores terão acesso às plataformas e poderão anunciar seus imóveis de forma gratuita e promover assim melhor relacionamento com seus clientes que acompanham a modernidade do mundo. Bom dia a todos, é um prazer estar aqui em Porto Nacional com todos esses corretores de imóveis, o nosso conselheiro aqui, o Flávio, que tem nos ajudado na ação parlamentar, com os parlamentares na aprovação de projetos, né, em prol da classe imobiliária em Brasília. Nós viemos aqui, esses encontros que nós estamos fazendo, é Porto e região, para trazer mais informações, para estar mais perto dos corretores de imóveis. Estamos aqui com o diretor nosso de fiscalização também, que vai falar sobre o portal Brasil, que é um portal um OLX, mas um OLX com excelência, né? E vamos estar aqui com o Matheus também fazendo dando uma explanada sobre a fiscalização, porque o objetivo do Cresce é esse, fiscalizar e regulamentar a profissão de corretor de imóveis. E nós viemos aqui ao encontro desses corretores para isso, para estar mais perto, para estar trazendo o Cresce junto a eles, né, porque nós juntos nós somos muito mais fortes. Essa é uma das ações que o Cresce Tocantins tem desenvolvido, que é o Cresce mais perto de você, o Cresce mais presente na vida do corretor de imóveis. É o Cresce trazendo as soluções para que nossa categoria possa crescer, crescer com excelência. Então nós estamos aqui junto com a presidente Neia para poder trazer para Porto Nacional o que o Cresce tem feito e o que o Cresce ainda pode somar na categoria.